Fala galera, fala pessoal, Ricardo Souza pessoal, vamos para um vídeo aí, tá? Um vídeo rápido pessoal, tá? Só para tirar uma dúvida aí, tá? De uma seguidora do canal. Eu tive fazendo aí, rapaz, um vídeo sobre isso aqui, né? E no vídeo apareceu aqui, rapaz, o bodo aqui que eu coletei, tá? Por incrível que pareça, pessoal, foi o primeiro vídeo que eu fiz aqui do canal, tá? Se vocês olharem no vídeo, foi o primeiro vídeo que eu fiz, se eu não me engano, em 2016 para 2017. Eu fui lá na minha outra residência, lá quando eu morava no interior, tá? Onde eu peguei um galho de boldo aí e tava informando. Eu tinha um outro canal chamado Marcel aqui, né? Que tinha muito seguidor, mas eu falava de variedades, né? De vários temas aí. E uma pessoa fez uma pergunta sobre o bodo do Chile. Eu fiz o vídeo, rapaz, e postei nesse mesmo canal. Mas só que eu tive aí eu expliquei, né? Eu tive um problemazinho no canal e excluí o canal. E fiz esse canal aqui, tá? E vamos para o vídeo, né? Aí eu fiz o vídeo, rapaz. A Cícera, rapaz, aí. Ela perguntou se era bodo do Chile, tá? Bom, pessoal, na verdade ele não é bodo do Chile, né? O boldo do Chile, ele tem a folha diferente. Embora as pessoas confundam, isso aqui é chamado boldo brasileiro, tá? E tem vários nomes aí, boldinho, tem outros nomes aí. Isso depende muito de região, tá? Mas não é o boldo do Chile, embora tem vídeos aí mostrando que é boldo do Chile, tá? Mas a função dele, e todo o país, aqui o Brasil, todo mundo consome esse tipo de boldo. Muita gente tem no quintal, tem em vaso, tá? E os benefícios dele servem para muita coisa, pessoal, tá? Tá? Muitas patologias aí, tá? Ele é muito usado na medicina natural, né? E o seu principal, uso é problemas de estômago, tá? Desde inflamações estomacais, tá? Dor de barriga. As pessoas tomam geralmente para problemas digestivos, de barriga, né? Outros juram que curam até o câncer, né? Mas isso aí vai da experiência das pessoas mais velhas, né, que já utilizam isso aqui. Para plantar esse tipo de boldo, como a Cícera perguntou, se podia plantar com a folha e o ponto, a estaca, pessoal, tá? Que eu desconheço se ele tem semente. Eu planto isso há muito tempo, eu desconheço se ele põe sementes, tá? Eu nunca vi, não. O primeiro vídeo que eu fiz foi com uma mini estaca de boldo aqui, onde eu pus num vaso. E esse pé, rapaz, de boldo tá enorme. Ele ficou enorme. Ele já foi tirado, acho que mais de 20 clones dele. E eu tive coletando, fui na minha outra residência, eu fui lá visitar, fazer uma limpeza lá. E coletei lá, tá? Trouxe pra cá e tava mostrando no vídeo. Eu vou estar mostrando aí vocês como vai ser plantado aí, tá? Bom, pessoal, a Cícera perguntou se ele pode ser plantado pela folha, tá? Ó, pode sim, tá? A folha dele contém muito, muito líquido, tá? Contém muita água, muito líquido. E você pode estar plantando ele pela folha. Embora que já nasceu, né? Ela nasce em raiz daqui, embora que seja mais difícil ele estar pegando, tá? Seria mais fácil você coletar um pequeno galho desse aqui ou um maior. Aí vai depender do tamanho do seu vaso, tá? Como eu tô com esse vaso menor aqui, tá? Eu peguei, você desgalha o vaso completamente, o galho completamente e deixa só duas folhinhas aí. Isso é a seu critério. Se você quiser tirar totalmente, tá? Eu escolho um galho mais grosso, né? Esses mais finos aqui você tende a estar descartando. Caso você queira plantar diversos, você pode plantar em um vaso maior assim. Você está colocando, né, diversos estaquias aí, tá? As estacas elas vêm todas assim, né, cheia de folhas. Você destaca todas. Bom, então você colocou no substrato, pessoal. Se você quiser pôr o enraizador, tá? Você pode estar pondo aí seu enraizador de lentilha, de feijão, tá? De tiririca, certo? De tiririca, de o forte enraizador. Mas embora que o boldo, ele não tenha necessidade de você estar pondo enraizador, não, tá? Ele é uma planta muito fácil de pegar. Pessoal, esse substrato aqui, ele já está úmido, então eu não vou precisar regar ele, tá? Outras pessoas aí me perguntaram em um outro vídeo por que a planta apodreceu aqui, ó. Porque essa planta aqui, ó, ela contém muita água no seu caule, tá? Ó, ela é uma planta que contém muito, muito água no caule aqui, tá? Então não tem necessidade de você estar regando ele, tá?
Certo, pessoal? Não tem necessidade de você estar regando. Aqui você vai deixar aí, só vai regar quando realmente secar aqui o substrato, tá? Aí você dá uma umidificada nele. Se você regar esse substrato aqui, o que vai acontecer? Vai apodrecer, a raiz vai escurecer, isso aqui vai cair, tá? Essa parte de cima vai ficar e a parte de baixo fica literalmente podre, certo? Aqui tem um que eu plantei, né? Isso aqui é para apresentar uma pessoa, tá? Eu coloquei aqui uns três galhos daí. Embora todos os três, eu acho que vai pegar, que ele é facílimo de pegar, tá? E aí, quando ele tiver aqui começando a nascer os brotinhos mais novos, eu vou estar dando a pessoa, tá? Esses outros aqui eu coletei para pô, para secar, tá? Para mim estar usando ele aqui para o meu consumo, tá? Para mim estar fazendo chá, etc. Que eu fiz com a aroeira, certo? Bom, a dica de hoje é essa aí para vocês, tá? Um abraço forte a Cícera, tá? Ficam todos com Deus. Se gostou aí, deixa o seu like e vamos plantar boldo, pessoal, que é fácil para você ter no seu quintal, ok? Um abraço.